Salve, salve rapaziada, tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. E se você tá chegando agora, já se inscreve aí, deixa seu comentário e bora pro vídeo de hoje. Mano, recentemente eu deixei uma caixinha de perguntas lá no Instagram pra vocês me mandarem músicas de vocês que vocês mais escutam aí, pra me fazer uma playlist aqui dos inscritos. Eu já fiz uma playlist aqui uma vez, só que eu só trouxe uma e não trouxe mais. Dessa vez eu decidi trazer duas playlists, mas vai ser dividido em dois vídeos. Esse vai ser de funk e a próxima vai ser uma de forró. Só que eu tive uma dificuldade na hora de achar as músicas que vocês me pediram lá. Porque teve muita gente, né, no caso mais de forró, que pediu 3, 4 bandas, mas tipo não pediu uma música específica. Porque geralmente a gente pede para vocês mandar, não, essa música é top, tá estourada, eu escuto demais, né, eu quero que ele coloque lá na playlist lá. Aí eu pego e coloco. Teve muitas pessoas que pediu tipo um cara só. Aí eu fui lá e escolhi, sorteei uma música lá e escolhi. Teve muita gente que me mandou músicas, tipo, nome errado. Eu fiz o melhor que eu pude e coloquei as músicas que eu achei. Não consegui achar, né, todas as músicas, eu acho. Espero que eu tenha achado todas certinho. Mas pelo que me mandaram, eu pesquisei lá e tentei fazer a minha melhor parte. Então, hoje vai ser a de funk, rapaziada. Eu vou ali já colocar a extensão na Saveiro ali, na fonte, e eu vou levantar o paredão. A minha ajudante está me esperando ali já. E a gente vai montar o paredão aí. Você vai aguentar levantar essa caixa aqui comigo? Eu não aguento sozinho não. Vai ter que enrolar a lona também. Puxa aí pra nós enrolar depois. Tem que puxar até o final aqui, ó. Puxa até o final aí também. Aí volta e enrola. Ai! Nossa, queimei meu braço, velho. Nossa, tá quente hoje, hein? Aonde? Levar ele pra lá? Dá lá? É melhor, você acha? Lá, ó, lá onde tá limpinho lá. Aí liga lá na tomada do salão, extensão. Será que chega? E como que o carro vai pra lá? Você dá a volta, dá a ré aqui, passa por ali, ó. Vamos mudar essa vez de localização, então. Tem muito mato aqui. Dá pra passar por aqui? Deixa eu ver. Por aqui? Lá, ó. Ah, por aqui? Não, ó. Se ele não passar aqui, você vai dar a volta lá, ó. Tá vendo? Não tá areia? Deixa eu ver se eu consigo trilhar aqui um caminho pra vir com ela. Aqui vai ter uma dificuldade, né? Olha os desafios da suspensão ar aí, rapaziada. Pã, aqui. Aí aqui passa. Aí aqui também passa, que tem até um caminho de carro aqui. Aí eu vou por aqui. Acho que dá pra passar lá pra trás, sim. Ó, dificuldades. Areia, é barro, é grama, Ali. é pedra. Ixi, agora aqui eu vou ter que fazer uma manobrona. É que é o filme. É piloto da roça. Chegamos no nosso destino. Agora é só botar pra aturar o som, né? Nossa, olha como ficou aqui. Só montar os sons agora, hein? Pronto, agora já tá aqui, já tá montado. Olha o adesivo que eu coloquei, ficou da hora, né? Desse lado você vê assim, e você vem pra cá e vê assim também. Agora vamos colocar a primeira música aí que pediram. Bora! Faça ele o melhor. Sempre acredita na quebrada, moda nada que se envolve com quebrada pra andar na CB1000. Eu levo ela pro barraco, não dá nada, não me luto com a gata quando eu precisei sumir. Superação é malota, hoje mas a bata e poucos que passam contra. Chave mulher e
chamo do clean. Ela gosta de adrenalina, vai pra um MD nessa língua, joga muito nessa piscina. Senta com o bloco, chamo do clean. Ela gosta de adrenalina, vai pra um MD nessa... Me lembra quem? Yeah. Maquinista do trem bala, soltou sem freio, quero ver que para. Disse pras amigas que eu sou um mala, elegante sem ter traje de gala. Yeah. Sei que ela fica e não pede. Tô tranquila, tá lazer, tô cheirosa nos trajes. Dia de baile é assim, dia que de massa a vida é luta, pobre que de massa interessa que eu tô de Nike, escondendo a peça e essa sapeca onde tá caçando. E se a chave acende o farol da Meca, eu não liga nada. Joga essa bunda pro na ponta do pé, pode jogar ela vestida e tirar se quiser. Hoje eu vou safar mulher. Fuck it, baby. Fuck it, baby. I wanna fuck it, fuck it, baby. Falando em inglês, não é português, tu não se ilude, tá? Puss and me, fuck, e eu puss and me, fuck, e eu puss and me, fuck, e eu puss. Fuck it, baby. Vai com cabo, fala que eu conquistei, que eu passei. Não deixe ele falando, meu mano, nós vai multiplicando. Os tempos vão só te malando. A careta rebaixada, alarme dispara e os grave arregaça. Outros bailes, outros bailes, outros bailes, outros bailes, outros bailes, outros bailes, outros bailes. Tem outros pedi pra sentar de graça, ela me xingou. Sabe que é? Restante lá, quando te falarem que você não vai vencer, pode ter certeza que isso tudo é mentira. Deposita fé no poderoso pra tu ver que ele orienta e abençoa a tua vida. Se tiver perdido é só você ligar pra ele. Parece que não, mas ele sempre tá te ouvindo. Tá ouvindo a prece desses maloqueiros. Acredita naquele que sempre te deu a mão, naquele que sempre deu proteção, Senhor. Ela me conhece desde menosão e eu gosto dela, uma forte mão. Cê tá ligado no esquema louco e vários pedidos que nós tá fazendo. Cê tá ligado no que eu vou falar dos maloqueiros e pá. Então joga a bunda, pode começar. Então novinha é pá, o que eu vou te dizer. Sata por maluca que vai te enlouquecer. Então novinha é pá, o que eu vou te dizer. Sata. E se eu te falar que eu tive um sonho, cada um tinha uma nave pra poder acelerar. Geral contou um troco, mas não esqueceu do morro. E na direta de Marola tava de frente pro mar. Acordei mais disposto com um sorriso no rosto. Dei um abraço na coroa, bati o vou buscar. Se esquivando do olho gordo, né? Ah, eu tô bem mais maduro. Eu tô pensando só no meu futuro. Geral contou um troco, mas não esqueceu do morro. E na direta de Marola tava de frente pro mar. Com um sorriso no rosto, dei um abraço na coroa, bati o vou buscar. Se esquivando do olho gordo, né? Que são bons que vieram essa vitória e vai pagar no geral. Não pode se vai, eu tô bem mais maduro. Eu tô pensando só no meu, futuro. Vou tentar só quer
Top trocado não dói, top trocado não dói. Cê diz que tá comigo, eu finjo que acredita, falsidade consumiu nós. Top trocado não dói, top trocado não dói. Cê diz que tá comigo, eu finjo que acredita, falsidade consumiu nós. Top trocado não dói, top trocado não dói. Cê diz que tá comigo, eu finjo que acredita, falsidade consumiu nós. Top trocado não dói. Beijado de tanta decepção, eu vacilei em acreditar nesse maldito falso amor que com belas palavras me encantou. Agora aguenta, tem vai acendendo o que você negou. Colocar bem devagarinho, garota, bate a bunda forte nos aqui. Ô moça, te colocar bem devagarinho, garota, bate a bunda forte nos aqui. Ô moça, sonho é grande como um coração de mãe. Eu agradeço a geral que botou fé. A seda queima leve enquanto o sol se põe. A quem se pro... Era só um moleque no jet, sonhando com aquela Hornet. Com a meca de teto solar eu tô indo buscar. Mas lembra quando só saía de roupa emprestada? Eu vou pra rua encarar os problemas. Cê sou eu, tô com as putas vivenciando a cena. Só gato no Avra e o paladar das minas. Já partiu pro baile, vou jogar gastei sem massagem. Graças a Deus tamo assim, vida de celebridade, se esquivando da inveja e de toda falsidade. Diz aê. Deu meia volta, elas mexeram de novo. Deu meia-noite, amigos, hoje já viu. Na zona norte, elogiando poderoso. Vou de Lacoste, hoje eu faço vinil. E o camarote só pra ela ainda é pouco. Pode fumar meu naga, e as gatonas jogando na cara. Só gin tônica pra essa safada, pra depois revoar. Ai, que saudade que eu tava de fumar meu naga, e as gatonas jogando. Rapaziada, essa daí foi a playlist de funk. Algumas músicas que vocês me mandaram lá no Instagram. Infelizmente eu não consegui colocar todas porque é muita música e fica aí para as próximas vezes, né? E lembrando, rapaziada, sempre quando eu postar lá no Instagram, tentem comentar o nome da música certinho, porque às vezes coloco o nome de uma música que é outro cantor, eu não consigo achar pra pôr aqui. Então aí eu acabo não colocando nos vídeos. Se vocês colocar o nome certinho, com certeza eu vou trazer aqui. Se você não me segue no meu Instagram, no final do vídeo eu sempre coloco, mas eu já vou deixar aqui, ó. Já segue lá. Espero que vocês tenham gostado aí da playlist de funk. Top, pesadão. Vim num sítio aqui pra fazer pra vocês, né? Que é um lugar que dá pra aumentar o som um pouco mais, sem preocupação, sem ter que ir lá na correria, fazendo tranquilamente. Deixa o som tocar um pouco mais. E é isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal. Se você gostou, deixa seu comentário aqui e me segue lá no Instagram novamente, né? Se vocês puderem. E tamo junto, até o próximo vídeo. Tamo junto, rapaziada. Falou, fui.